Gente, o cachorro tá muito abusado. A gente abre o portão pra sair, ele sai e sai correndo na rua. Vou ter que buscar o cachorro, olha só, tá lá embaixo. É muito abuso, né? Ah, não, não se faz cachorro como antigamente. Obediente. Vou ter que buscar, né? Olha lá, ó. Luke! Luke! Pra casa! Vamos! Luke! Vamos, Luke! Vamos! Pra casa! Luke! Ai, gente, a gente foi buscar o cachorro. Coisa que eu tenho muito tempo, né? Vamos, Luke! Pra casa! Luke! Luke! Agora, vou abrir o portão e você vai entrar. Nada de ficar na rua. Palhaçada, meu. Pode entrar. Entra. Tchau, já volto, tá? Tchau. Até daqui a pouco. Eu, hein?